Beleza, pessoal? Olha aqui na casa de quem que eu estou hoje, nessa manhãzona, meu amigo Romeilton. Bom dia, meu amigo Sansão. Seja cara, bem-vindo. Cara, fica a filmar, sabe por quê? Todas as vezes que eu passo aqui, isso aqui me chama muita atenção. Eu falei, eu vou lá ter um dedinho de prosa com ele. Aqui mora um caipira, Romeilton, propriedade da Marice. Marice, né? Marize. Marize. Ó, como é que você tá, meu querido? Seja bem-vindo. É tudo tá, bem, tudo bem mesmo? Bacana, bacana? Vamos chegar para cá, vamos fazer lá. Um papo. Isso aqui é minha mascotinha, mas ela não ofende, não. Só não ofende, não? Só faz companhia. Ih, mas é bom, né? E pelo jeito ali, só na balançada do rabinho aí, a gente é já amiga, vê que é amiga. Que é amiga. Vamos adentrar aqui o recanto do aposentado Romeilton. Ah, é? Pois é, meu querido, que bom. Satisfação. Aqui na sua residência hoje. Ah, mas parece que já tem visita aí. Aqui aí, olha quem tá aqui. Carlos, rapaz. Amigo nosso aqui. Hã? Amigo. Amigo nosso de pescaria. Pode entrar aqui no Romeilton comendo peixinho frito, é um parceiro, tá sempre presente aqui. Né? É. Bom toma, demais, cara. Uma pinguinha boa que tem aí guardada. Uma pinguinha. Assim. Comendo um peixe frito. Peixe frito aí, ó. Tá tudo aqui, ó. E daqui a pouquinho eu quero que ele me fale um pouquinho dessas pinturas aqui na parede. Isso, e aqui mora um caipira. Não, gente, eu não vou nem mostrar agora. Vamos bater um papo com ele ali. À vontade, meu amigo. Meu querido, aqui mora um caipira mesmo, viu? A gente valoriza o rústico. A gente não tem ilusão e nem tem dinheiro para ter uma vida de luxo. O caipira, sempre caipira, ele se sente feliz e é assim mesmo. É verdade, meu querido. Eu vou dar uma sentada aqui pra gente. Fica à vontade. Troca um dedinho de prosa. Mas e aí, como é que tá as coisas? Tá tudo bem? Vai, graças a Deus, dentro da medida do possível, né? A gente tem que falar que tá bom com saúde, né? Isso, é verdade. É o principal. Isso, é verdade. Deixa eu dar só uma ajeitada aqui nesse telefone. Opa, agora sim. Mas tá tudo tranquilo então, né? Tá tudo beleza? É, sob controle. O calor tá demais, mas Deus vai mandar uma chuva para amenizar e fazer a alegria, principalmente do pessoal da lavoura que está precisando, né? É precisando muito. Para nós todos também. É verdade. Pois é, rapaz. E hoje aqui pela primeira vez na sua residência, para a gente mostrar aqui um pouco. Não, mas fica à vontade. Na sua residência. Não reparando que a patroa não está aqui, a casa não está muito ajeitada. É, foi visitar os pais dela, que sempre visita lá em Uberlândia. Uhum. A família também tem um pouco lá e um pouco aqui. Mas a gente já administra essa vida de aposentado com a família em Uberlândia e a gente vem para Ipiaçu por causa da qualidade de vida, uma cidade tranquila, uma cidade calma, né? A gente programou para a velhice procurar uma cidade que tenha mais condições de dar tranquilidade e Ipiaçu é uma cidade tranquila. Hoje você está com quantos anos? Uai, Sansão, a gente não pode mentir, né? Não, não pode não. Você sabe que quem gosta de esconder... Assim, que não é que gosta de esconder, não gosta muito de falar a idade é mulher. Se você pergunta para uma mulher quantos anos você tem, ela enrola. Mas... mas a gente... Tem que tem... Parece que elas têm pavor de falar a idade. Não, mas a gente agradece a Deus e 68 bem vivido. Mesmo, cara? Você já 68. Tem 70... 68? 68. Essa fisionomia bem... A gente agradece a Deus. Fisionomia bem jovem. A gente procura viver com qualidade. Estilo de vida bem saudável. A gente começou muito cedo a trabalhar, sabe? Uhum. E quando a gente teve a oportunidade de aposentar, a gente escolheu uma cidade com uma qualidade de vida melhor. E eu sempre frequentei Ipiaçu e programei para curtir a velhice e a aposentadoria aqui. Você escolheu a cidade de Ipiaçu para viver a aposentadoria. Aposentadoria. Pela qualidade de vida. Aqui uma cidade tranquila, você não tem preocupação com a agitação do transporte, da violência. Os amigos é pessoas simples igual a gente. Você pode usar qualquer tipo de roupa, de calçado. Não tem aquele estilo de cidade grande se você tem que estar alinhado de acordo com a moda. Aqui não, você anda de a pé, de bicicleta. Tudo é mais acessível, perto. Você vai num comércio com dinheiro, sem dinheiro, se você é bem atendido. Uhum. Você deixa o portão destrancado, uma bicicleta, um carro na rua. Por enquanto aqui é a cidade do aposentado. É,
com certeza. Eu já ouvi várias das pessoas dizerem o mesmo que você está dizendo. Mas vamos lá, quem é o Romeildo, né? Nome completo. Não pode mentir, né? Não pode. Dedinho de prosa hoje aqui no canal. Não, mas eu sou a pessoa simples, a pessoa que vem do interior, cidade pequena, criada em roça. Eu fui criado em Cachoeira Alta. Goiás. Sim. E a gente trabalhava na fazenda até os 12, 15 anos. Fui para a cidade, fui estudar, e meus pais levou eu e meus irmãos para estudar. E a gente cresceu numa cidade pequena e puxou esse pouco caipira que a gente herdou da infância. E depois a gente foi para Goiânia, trabalhei na polícia alguns tempos, em Anápolis. Meus pais mudou para Uberlândia, requeria minha presença. Eu dei baixa em 76, 77, fui para Uberlândia conviver. Polícia Militar? Eu trabalhei na PM de Goiás. Certo. Aí a gente foi para Uberlândia para ficar mais junto com os pais, os irmãos, uma cidade mais que oferece melhor qualidade para quem quer estudar e arrumar emprego. Uhum. E a gente trabalhou no comércio, trabalhei em serviço público muitos anos, prefeitura, departamento estadual, departamento federal, justiça federal. E quando conheci Ipiaçu, através da minha esposa, foi criada aqui. Ela é daqui mesmo? Ela foi criada, né? Foi criada aqui, mas ela nasceu no Nordeste, Rio Grande do Norte. Ah, ela é nordestina? Sabia, não. Parelhas, Rio Grande do Norte. Mas chegou aqui com a família uns 3, 4 anos de idade. Ah, sim, é porque criou aqui. A fala dela já é mineira. Mineira, os costumes de Minas Gerais. E eu sou goiano, então bateu bem mineiro com goiano, fala a mesma língua. Até o piqui nós gosta. Justamente. Aí através da Maria foi criada aqui, eu fui pegando amizade, né? E fui programando. Se a gente tiver saúde, tiver emprego e a gente aposentar algum dia, se Deus der essa felicidade, que a gente vai morar em Ipiaçu. E eu consegui essa vitória do emprego e da saúde, da aposentadoria, a gente programou, comprou uma casinha aqui e tal. E há 10 anos eu estou definitivamente aqui. Mas a minha história com Ipiaçu, eu fui passar a saber há 3 anos atrás com a tia minha que mora em Cachoeira Alta. Meus pais, meus avós e bisavós chegou em Ipiaçu junto com o Benedito Valdemar. Os fundadores de Ipiaçu. Tem raiz aqui. Tem mesmo. Eles morou na fazenda do Sr. Jonas Chaves e a Dona Polônia, lá no Buracão. Seria uma pessoa de 95 anos para ajudar eu a contar essa história. Mas quando eu conheci Ipiaçu, eu já sabia que eu tinha alguma raiz aqui. Uhum. Fui descobrir agora de 3 anos para cá. Uhum. Tem 35 anos ou mais que eu frequento aqui. Fui adquirindo umas amizades, umas pessoas que a gente valoriza muito, igual o Joaquim da Luz, Joãozinho Patrício, Negão, professor Alvino. E foi me cativando e eu fui pondo na cabeça que algum dia eu ia mudar para cá. E tantos outros amigos, a gente não pode lembrar de todos, mas graças a Deus a gente tem muita amizade aqui. E aqui a gente fez essas amizades. Hoje em dia, o lazer do aposentado é uma pescaria, alguma coisa que eu gosto em Deus de criança. E a gente procura conciliar o lazer e as responsabilidades que a gente tem. A gente tem alguns vínculos com o município, principalmente na área política. A gente gosta de política. Sempre está acompanhando. A gente tem que contribuir para quando você reivindicar, você está em dias com o município. Com certeza. Então a gente, independente do segmento político que está no comando, a gente sempre fez presença, participando direto e indiretamente nas eleições, nas reuniões, inclusive acabei de vir de uma reunião com a Líria para a gente discutir. É um seminário que vai ter no dia 1º, que é a criança e o adolescente. A gente vai como voluntário, a gente contribui com a presença da gente, com os conhecimentos que a gente tem. Então eu torço para a cidade
independente de quem está administrando. Sempre a gente é um voluntário para melhorar a nossa cidade. Torcer para que a cidade vá bem. Uma cidade bem administrada para sua família é bom para minha família também. É para ambos. Sim. E o Romeilton é isso. Uma pessoa que trabalhou 42 anos para adquirir essa folga que tem hoje. 42 anos, pois é, mas só de polícia? Não, eu tenho setores variados. No comércio, no setor público, eu tenho municipal, estadual e federal. Então, a gente tem... Passou por todas essas áreas. A gente não aí, tem né? um curso superior, mas a gente tem uma vivência da escola do mundo. A gente tem, como se diz, agradecer a Deus pela vida que a gente está passando hoje. A gente tem que agradecer. Só torcer para a saúde, a amizade, a família ser bem-sucedida. É que a maioria das pessoas quer. Isso, com certeza. Levantando aqui um pouquinho, vem cá, vamos, você vai mostrar aqui um pouquinho. Você falou em pesca, mas... Rapaz, mas quantos metros tem essa canoa aqui? Motorzinho 40 para rasgar bonito, né? Ô, Santão, a gente teve a vida toda pescando com os amigos, pegando carona com um barco de um, barco de outro, pescando de a pé. Nossa, até de pé... Não, e de a pé na beirada do rio não é fácil, não, né? Aí... Deixa eu mostrar essa canoa aqui. Não é esnobar, mas Deus deu condição da gente comprar. Zé Carlos tá ali, Zé Carlos. Vem acompanhar nós aqui, vem andar com nós aqui. Não sei se vai sair bem o seu som, porque nós estamos com o microfone aqui separado. Aí aqui, Deus deu a condição de a gente comprar esse barquinho. É simples, mas é o básico que o pobre merece ter também, né? Eu sei. Mas é isso aí, cara. É igual você falou, trabalhou, contribuiu 42 anos, né? A gente não pode ostentar, mas da qualidade de aposentado, a gente tem que usufruir do que Deus deu pra gente. Com certeza. A gente não vai levar nada quando for embora. E quando fala que mora um caipira, o que você tem? Eu já vi aqui que o negócio aqui, o jeito é caipira, porque você já chega aqui, o cara gosta de pesca. Olha o tamanho desse tucunaré aqui, cara. Ô, Sansão, a gente fala caipira, apesar de a gente ocupar, deixa eu girar aqui, a gente passar por vários empregos públicos, a gente tem que dançar de acordo com a música. Isso. Se você for preciso vestir um terno, um sapato social, numa reunião com a autoridade, você tem que enquadrar. Mas, pela minha vontade, o Romeilton é isso que você está vendo. É isso aqui. É botina, é uma casa rústica, é um quintal mais, vamos mostrar mais verde, mais... É arejado. E a gente olha aqui, né, a entrada aqui, pessoal, que ele fez? Como vocês viram lá, logo na entrada lá, aí tá lá, aqui mora um caipira. Aí, em vez de ter aquele portão mais usado, hoje... Não, eu prefiro... Ele colocou uma porteira. A porteira mais rústica. Então, provavelmente, eu creio que aqui dentro da cidade só tem a casa dele. Eu acho que essa creio porteira assim, é. Não é? Essa é. A única casa aqui na cidade que tem com porteira aí de... na entrada da casa, da residência, é só o Romeilton. É por isso que ele colocou aqui, ó. Aqui mora um caipira. A sua esposa não tá, mas a gente vê aqui o cuidado que ela tem com as plantas, né? Esse jardim é obra e dedicação da Marisa. Olha aqui, ó, tem orquídea. A gente fica satisfeito dela ter esse dom e cuidar dessas plantas dela, apesar que ela não está presente, mas... O Zé Galego e eu já deu uma goada aqui hoje. Ah, é? O Zé Galego é um parceiro muito bom que mora aqui em frente, sempre tem a chave. Está sempre auxiliando. Sempre tem a chave da nossa casa, a pessoa de dentro de casa. Ele sempre cuida do jardim, ajuda a dar uma força também. Pois é, rapaz, a gente está vendo aqui o cuidado da sua esposa, né? E lembrando que isso aqui, ó, você vê o espírito de paz que isso traz. A planta, ela traz... Eu sinto isso. Quando a gente entra dessa porteira para frente, você acha que está numa chácara ou numa fazenda, apesar de que é uma zona urbana, mas o clima... De fazenda mesmo, traz de uma chácara. Traz aquela expectativa de área verde. Isso, de área verde. Aqui, ó. Ela plantou aqui uma... Olha o tamanho dessa cebola, que coisa linda, rapaz. Isso aqui é gueiroba mesmo? É gueiroba, é. A gueiroba caipira. Isso aqui não pode nem sonhar em cortar, porque que embeleza. Quando eu comprei essa casa, tinha mais gueiroba.
mas ele estava muito sufocando o quintal, a gente teve que dar uma raleada. Você raleou. É. Mas tem planta agora, tem várias crescendo, a gente vai modificar, vai alterar essa decoração, sendo para melhor. E a casa no fundo assim, ela dá um ar tão diferente, né, Romero? É, eu dei a sorte de encontrar... Você já comprou ela assim? É, eu fiz uns ajustes, umas varandas, umas garagens, uns banheiros, mas o principal permanece como foi a gente viu construído. Que... Foi construído pelo seu Alfredo, mas a esposa dela... Ah, dele. Rapaz, falando em Alfredo, o Alfredinho... Tá lá em Brasília, Distrito Federal. Ô, Alfredinho, você vai matar a saudade, cara. É mesmo. Ele lembrou bem. Essa casa aqui, ó. Antes aí era de vocês. Alfredo é da Dona Joana, né? É esse da Dona Joana. Sim. Filho da Dona Joana. É... Meu amigo Alfredo. Vou marcar ele aí. Ele teve bom gosto quando fez a casa lá no fundo e aproveitou o chão para fazer. Uhum. Não, isso aqui ficou legal. Me conta um pouco dessas pinturas aqui. Como é que você... Por que que você resolveu? Para dar uma incrementada, para ficar mais bonita aqui o quintal? Olha aqui, cara, linda essa onça aqui. Para permanecer o clima caipira, o meu amigo galego do Canelinho... Isso é obra do galego? É uma pessoa muito inteligente, sabe? De vez em quando ele faz algumas decorações para gente. Esse painel aqui foi criatividade dele. Está precisando, inclusive, dar uma retoca na tinta, mas dá para ver a beleza do painel, a criatividade dele. Ele fez esse painel aqui para dar um aspecto melhor de natureza, entendeu? Uhum. Apesar que a gente está dentro de uma zona urbana, mas você concilia a natureza com a cidade. Isso, é verdade. Tem algumas plantas que a gente plantou para decoração, algumas e frutíferas, mas o espírito é fazer que você vive em paz com a sua mente e a sua natureza. Isso, verdade. O verde faz bem para a saúde, faz bem para a alma. É. Traz aquela sensação de paz. Você tem que tirar o estresse da cidade grande, e quando você está num quintal mais arborizado, tem mais plantação, você está aliviando o estresse e tem uma decoração mais alegre. Isso, é verdade. Principalmente quem vem do campo, igual eu, né? É verdade. Vamos ali, você tem mais pinturas ali, né? É, a gente, de vez em quando, faz um desenho, uma decoração que lembra a roça. Aí sempre você usa. O galego fez também aqui um javali, um galo, um boi, apesar que a gente não é fazendeiro, mas... Bem-vindo, amigos. Nós é gente boa. É o lado caipira. Aí ele colocou um painel com um pescador. Um pescador. Na lagoa. Aí aqui tem mais um desenho de um peixe. Tem um tucunaré, que é o símbolo da nossa região, né? Isso. Tem essa bagunça aqui de fogão caipira, rapaz, churrasqueira. Esse fogão caipira aqui. Lenha, fogão caipira. Garrafa vazia. Mesa caipira. A bagunça. Esse fogão caipira aqui é top. A churrasqueira tá montuado, não é de lixo, não. Não, ser meu fogo mesmo. Eu sei. Não, beleza. Isso aqui fica como depósito de madeira? De lenha. Ah, sempre tem uma lenha. A gente faz uma vistoria de vez em quando, que pode acrescentar um escorpião, mas está sendo renovado de madeira para a gente assar uma carninha, para acender um fogão, para cozinhar um feijão com uma costela, alguma coisa assim, uma galinhada. E aqui tem um caldeirão de ferro daquele antigão mesmo. Tem umas peças bem antigas. Pois é. Se você quiser fazer um tira-gosto mais rapidinho, você pode usar essa aqui. Isso, essa mais é abafo. Mais industrializada, né? Isso. É para levar para a beira do rio. É verdade. Você põe no barco e é mais prático. Isso, é verdade, Romeu. Cara, mas e aí atualmente agora, como você disse, é só curtir a aposentadoria com a família aqui, com a esposa? A gente pede para Deus da saúde, né, para a gente continuar vivendo. E para mim, eu tenho, acho que mais do que eu merecia. Então a gente é uma pessoa que é de bem com a vida. Isso. Você tem quantos filhos? Eu tenho um casal. Tenho a Paula, né, e tenho o Júnior. E tem um neto, Yuri, e tem uma neta, Isadora.
Mas eu sou uma família de 7 irmãos, eu sou o terceiro mais velho, e todos moram em Uberlândia, um está morando num sítio para cá do Trevão. A gente está sempre em contato, está sempre reunindo. Graças a Deus, uma família unida, uma família bem educada. Meu pai e minha mãe eram pessoas caipira, humilde, não tinha muita escolaridade, mas educou a gente. O principal a gente aprendeu, a ser honesto e ser humilde. Isso é muito importante. Foi a riqueza que meu pai e minha mãe deixou para nós. E ninguém tira isso, né, Romildo? Hoje em dia a gente está vendo a maneira que as famílias são criadas hoje, a gente muitas vezes discorda, mas tem que enquadrar, mas a gente é feliz da maneira que a gente foi educado, foi criado. Eu acho que a geração dos anos 70 é uma geração muito feliz, que foi viveu a natureza, viveu a amizade sincera, foi educado aprendendo a respeitar e ter limite. E a gente tem que conviver com o mundo de hoje, apesar que a criação é diferente, mas a gente tem que ter tolerância para enquadrar com os regime, com os costumes de hoje e de ontem. Isso, é verdade. Tem que conciliar a convivência e a educação de todas as partes. É verdade. O nosso barraco é esse aqui que você está vendo. E essas bikes aí é daquela antigona, hein? Essa aqui é relíquia. Essa daqui. Aí, Zé Carlos, essa aqui essa daqui, é relíquia. Essa daqui você conhece a história dela, o Zé Carlos, talvez é mais novo. Essa aqui eu comprei do seu Zé Pedro, deve ser uma 76. Se ela for 76, ela é do ano que eu nasci. Tem 46 anos, vai para 47 essa aqui anos. Essa que eu comprei do Sr. Chiquinho, do DR. Sei. Da dona Nenê, né? Da dona Nenê. Sei, foi dele, então? Foi dele também. Ela deve ser uns 78, 79. Ela é mais nova do que aquela outra lá, um pouquinho. E tem aquela ali, mais ou menos, que é 80. Ah, pai, você tem outra aqui. Esse daqui vem os netos, os sobrinhos, né? A cidade é pequena, o transporte que a gente usa mais, isso, muitas vezes não compensa você manobrar, tirar um carro da garagem para andar e na padaria, perto, no mercado, tudo pertinho. E outra coisa, então, a gente valoriza essas relíquias. Não, e outra coisa, isso aí, além de economizar, exemplo... Faz bem para a saúde. Faz bem para a saúde. Pedalar, né? Isso, né? Você está praticando exercício. Tem umas bagunças aqui dos milho que nós levamos. Isso aí é da pesca. Leva na selva dos piau. Não tem uma aparência boa, mas vida de caipira não tem luxo, não. Não, querido, o que é isso? Aqui por aí, por aí mesmo. Isso aqui é isso mesmo, né, Zé Carlos? Tem a dispensinha da bagunça aqui, ó. Tem umas tranqueiras que a gente esconde por aí. Nossa, é bom demais, cara, mas é bom demais. Madeira não falta. Não, eu tô olhando aqui as madeiras. As madeiras rústicas não falta. Olha aqui as mesas, gente. A gente tem... nós vamos mostrar até a mesa da cozinha aqui. Aí, ó, essa aqui, ó. A gente valoriza o natural. E quem que é os fabricantes dessas mesas aí? Esse aqui é o... tem vários, né? Mas mais ou menos é o São Antônio, sogro do Eliseu. Aqui. Ah, sim. O Toninho José. O Toninho José. Mas, e agora essa mesona aqui é boa, hein? Olha o tamanho dessa mesa aqui. Essa aqui é um símbolo que... vai ficar para a história, porque se tiver um bom uso, vai ficar para os netos, bisnetos. Isso, né? Verdade. É uma prancha de angico natural, ela não tem emenda, é bem rústica. A gente procurou preservar. Isso aqui você atravessa umas 4 gerações para frente, isso não acaba, não. A gente procurou preservar a natureza, não fez acabamento, não. Foi o rústico mesmo. E aqui é o barraco nosso, a gente fica feliz de ter isso aqui, porque eu já paguei aluguel há muitos anos. Hoje, atualmente, você mora mais em Ipiaçu. Eu tenho 10 anos fixo aqui. Fixo em Ipiaçu. Mas você tem casa própria em Uberlândia? Eu tenho a casa em Uberlândia, quando meus filhos moram lá. Quando eu vou lá, tem aonde dormir, aonde guardar meu carro. Legal. Na garagem. Né? Muito bom. Ou seja, o que eu tenho é dos meus meninos, meus filhos. Como diz o outro, está no uso e fruto, não, enquanto a gente, né? E é assim a realidade. A gente trabalhou isso. E Deus deu condição da gente adquirir esses barracos. A gente agradece, a gente fala barraco, porque não é nem uma mansão.
É uma casa popular que a gente deu conta de comprar. Então, os filhos vai morar, vai usufruir, e é deles, finalmente. A gente não pode sonhar, a gente não pode levar nada, não. Isso, quando a gente vai embora, a gente tem que deixar a família um pouco mais estabilizada. O que nós levamos, a gente trabalha para isso. Na verdade, a gente nem leva, a gente deixa. E o que é bom deixar é um bom legado. Sim, a gente procura acertar mais e errar menos. Isso, mas todos nós somos pecadores, isso. Todos nós temos erros, mas você tem que procurar acertar mais e errar menos. Eu costumo dizer que eu comparo essa vida nossa, eu comparo o mundo como uma escola. Todos os dias é um aprendizado novo. Todos Sim. os dias, né? Eu acho que não aquela é pessoa muito que fora de comparação. Aquela pessoa que acha que sabe tudo é o que menos sabe. Isso, é porque verdade. O cara que está sendo aprendendo, está sempre aprendendo, ele é mais verdadeiro. Porque a pessoa fala, não, eu sei mais do que isso, mais do que aquilo, nada. Sabe não, aprendizado. A escola do mundo está sempre ensinando. Isso, é verdade. Nem sempre o diploma resolve. O diploma ajuda. É verdade. Mas a escola do mundo também ensina, você não deve desprezar a escola do mundo, que ela também é complementa. Romeildo, eu quero te agradecer. Não, eu que agradeço pela sua visita. Nos recebido aqui. E a gente deixar registrado aqui no canal um pouco da sua história. A gente teria que ter marcado para ter um lanchezinho, um cafezinho mais aí, adequado. Não, tem isso a não. Gente foi pego meio de surpresa. Não, cara, mas é isso mesmo. Está convidado para comer um bife. Está convidado. Não, esse convite sempre foi permanente. Nós vamos fazer o seguinte, no dia que você for a São Peixe, nós vamos vir cá para você... para registrar e deixar no canal. Sim, tá à vontade. E o pessoal do canal aí, nós temos gente que nos acompanha, o pessoal do Portugal, o pessoal de Brasília, o pessoal de Uberlândia, tem vários os lugares que acompanham aqui o nosso trabalho. Eu não sei se é felizmente ou infelizmente, agora tem um caipira a mais nesse canal. Isso, tem um caipira a mais, com certeza. É mais um caipira aí, e a gente vai deixar aí registrado um pouquinho da sua história. A esposa não está, mas numa outra oportunidade. É. A gente vai estar mostrando ela, tem a máquina de costura aí. Um modo antigo, um bolo, um pão de queijo. É verdade. Mas a gente fica feliz em receber a sua visita. E Piaçu é isso que você ouviu da gente. Eu frequento aqui uns 35 anos, conheço várias administrações, lembro das ruas de terra, asfaltada, com calçamento. A gente está sempre acompanhando a evolução do Piaçu e tentando contribuir com o pouco que a gente pode contribuir para que seja uma cidade mais feliz para a minha família, para nossas famílias e para a administração também. Beleza, meu querido. Eu sou um voluntário, pode contar comigo. Qualquer hora a gente... Se eu não estiver no Rio pescando, eu estou à disposição de vocês e do município. É só chegar na casa. Aqui mora um caipira, Romeildo. A gente estando com saúde, a gente está pronto para colaborar na medida do possível. Beleza, meu querido. Grande abraço para você. Saúde, paz, pra sucesso. Para nós todos. Para você, para sua esposa, para a família toda, tá? A gente é que agradece a sua visita e essa matéria que você está fazendo. Espero que não seja para contrariar, seja para somar no seu grupo de amigos. Com certeza. Grande abraço, meu amigo Romeildo. Fica com Deus também.